E aí galera, Tubarão na área, o canal Pica das Galáxias. Galera, trago com vocês hoje mais uma vez vídeo de Clash Royale. E o vídeo de hoje tá monstro. Olha isso galera, vamos mostrar aí pra vocês aí como chegar no pico gelado na Arena 8 sem carta lendária com a quadrigêmea. Galera, que é top demais. Ó, o deck é esse daí, ó, tá na tela aí, vocês ficarem cientes aí, ó, tô mexendo aqui no telefone. É o seguinte, galera, já tô na Arena 8, vou fazer uma batalhazinha junto com vocês aqui ao vivo aqui, pra vocês terem uma ideia de como funciona esse deck, entendeu? E vamos ver se a gente consegue ter um sucesso aí, de ter uma vitória aqui com vocês aqui, já que eu tô mostrando ao vivo. Vamos botar esse baúzinho aqui pra upar aqui e vamos ver qual vai ser o desenrolar. Então vamos lá pra batalha lá e vamos ver o que, que vem aí pela frente, entendeu? Porque vem muita galera pesada, pegamos o level 9, né? Nós somos level 8, então vamos ver aí, ó. Já chegamos aqui com o coletor aqui, ó. Gosto desse deck. Show, vamos botar aqui o coletor aqui, vamos ver. O camarada já tá vindo lá com a mosqueteira dele, né, galera? Então vamos ver, vamos acionar aqui a pepequinha aqui, ó. Pra ver se a gente consegue já destruir ela, entendeu? Se ele der tempo da gente jogar, a gente vai bonito na parada. Então vamos lá, ó. Jogou um mago ali, ó. Deu ruim, vou jogar umas flechinhas ali pra ver se adianta ali, porque... tem aqueles goblinzinhos ali, conseguimos defender. Estamos na vantagem de Elixir, né, galera? Ele jogou a bola de fogo lá, ó. Nem pensou duas vezes. Vou esperar um pouquinho aqui e já vou brotar o meu gigante. Olha isso, galera. Vou brotar o meu gigante, vou esperar encher para eu poder jogar as três mosqueteiras, porque ele já estourou a bola de fogo ali, galera. Entendeu? Esse que é o grande detalhe. Mas o maluco tem P.E.K.K.A lá. Vai complicar. P.E.K.K.A nível 2. Entendeu? Vamos ver se a gente consegue defender ali. E nisso a gente tá com as trigemas já em campo ali. Vamos jogar os servinhos ali, galera. Se ele jogar isso aí, ó. Jogou as rodinhas de esqueleto ali, ó. Deu um choquezinho, conseguimos eliminar ali. Show de bola. Mas a P.E.K.K.A gigante ali vai destruir a nossa mosqueteira. Não teve jeito, galera. Vamos jogar aqui, ó. Mosqueteira ali. Mosqueteira não, né, galera? A Valkyria, né? Pra poder ajudar ali. Conseguimos destruir aquela P.E.K.K.A junto com os Goblins. Tá complicado, tá difícil, mas nós vamos tentar aí, galera. Vamos ver o que a gente faz aí, ó. Vamos brotar um coletorzinho aqui, ó. Espera ali faltar um de Elixir pra completar e a gente brota ele. Entendeu? Repara que a de lá, ó, já tá com 1.700. O jogo tá praticamente igual, galera. Tá bem disputado. Só que ele tem aquela P.E.K.K.A gigante lá, né, galera? Vamos brotar aqui a mosqueteira aqui. Ele não tá se preocupando com as minhas mosqueteiras, né, galera? Isso daí que eu tô achando... Então, vamos jogar aqui as flechazinhas aqui. E vamos jogar aqui o show de bola. Chegamos, será que destruímos as P.E.K.K.A? Destruímos e destruímos o mago. Agora a nossa mosqueteira focou do outro lado lá, galera. Top demais. Vamos jogar aqui a Valkyria aqui em cima daquela mosqueteira. Ele jogou a bola de fogo, entendeu? Provavelmente o maluco não sabe jogar muito bem. E vamos ver se a gente consegue aí, ó, levar vantagem em cima disso. Pena que ele tá vindo com tudo ali, ó. Vamos lá, vamos gigante aí. Vamos brotar aqui a mosqueteirazinha aqui pra poder ajudar ali. Vamos ver se a gente consegue levar aquele mago ali, ó. Vamos levar um mago, galera. Vamos brotar aqui mais duas mosqueteiras. Show de bola. Vamos acionar a flecha aqui que ele deve jogar aquela parada lá dos esqueletos lá. Vamos ver, ó. Não falei que ele ia jogar? Olha isso, ó. Pegamos ali, ó. Show de bola. Vamos levar aquela pepequinha ali, ó. Ei, moleque. Vamos ver, galera. Jogou a bola de fogo inteligentemente. Ele jogou a bola de fogo. Vamos jogar aqui um coletorzinho aqui, galera. Vamos começar a atacar aqui pelo lado de cá agora. Vamos mudar o lado. Entendeu? Tá chegando na reta final ali, ó. Vamos jogar a Valkyria em cima daquele mago, daquela... Show de bola, conseguimos defender legal, olha isso, galera. Levamos o mago de ralo, show. Vamos brotar aqui nossas duas mosqueteiras. Ele tá vindo de novo com aquelas... Jogou a bola de fogo ali, galera, show de bola. Vamos brotar outra mosqueteirazinha aqui, vamos brotar a pepequinha ali, show. Vamos ver se consegue, ele vai jogar ali, ó. Porra, jogou ali, bonito ali, vamos jogar aqui... Servinho aqui pra poder levar. Vamos jogar a Valkyria na meiuca ali, ó. Show. Olha isso, levamos, galera. Vamos brotar o gigante lá, vamos ver. Estamos nos 5 minutos finais. Vamos jogar outra mosqueteira ali, vamos com tudo.
Pô, jogou o zapzinho ali, ó. Quinto de vida, acabou a batalha, galera, não deu. Vamos de novo na próxima aqui, entendeu? Foi complicado, a gente ia levar, se tem mais tempo a gente leva, galera. Mas vamos de novo aqui rapidinho aqui, vamos ver. Entendeu? Foi um empatezinho aí. O cara também não soube jogar, né? No começo do jogo ele tentou destruir os meus coletores, né? E não se preocupou com as minhas três mosqueteiras. É um deck pesado, é um deck difícil de você comandar, mas se você tiver inteligência ali, ó, vamos jogar a pepequinha aqui. Vamos jogar a mosqueteirazinha pra poder ajudar ali, porque tá vindo com aquele goblinzinho, né, galera? Já levou a nossa mosqueteira de nossa pepeca de rabo, é isso, galera. O maluco tá mandando muito bem, show de bola. Mas nada pra se desesperar. Olha lá, já deixou a nossa... Vamos ter que botar o gigante aqui, senão ele vai levar a nossa... Vamos jogar esse servinho ali? O maluco tá vindo com a bola de fogo. Será que vai pegar o serra? Pegou o serra, galera. Sacanagem. Vamos lá, vamos jogar a Valkyrie ali na meiuca ali. Pronto, vamos levar de rabo, conseguimos me defender. Mas ficamos prejudicados no Elixir, galera. Ficou complicado aqui. O camarada joga bem, tá mandando muito bem ali. Provavelmente ele vai vir com o corredor agora. Vamos esperar encher o Elixir aqui, galera. Vamos, ó. Vamos brotar o... Brotar de novo ali, ó, show. Isso aí, galera, tá difícil, mas nada tá perdido. O cara fez 1-0, top, parabéns pro camarada. Vamos lá, a gente não pode se desesperar que tá no começo aí, galera. Vamos ver. Vamos brotar outro coletor aqui na frente aqui. Dei mole, era pra ter brotado atrás, esqueci que aquele ia terminar, né? Mas essa parada aí, a gente tá chegando aí na reta final. A hora da gente começar com as três mosqueteiras. Não sei se ele tem bola de fogo, né? Não reparei. Ele não jogou ainda, né? Então vamos botar nosso gigante aqui do lado de cá, vamos começar nosso ataque do lado de cá. Vamos lá, 15 segundos, né, galera? Vamos ver. Agora já vou brotar minhas três mosqueteiras. Vamos ver, ó. Tá as três do mesmo lado. Tomara que ele não tenha o... Olha isso, galera. Não tenha a bola de fogo. Se não tiver, vamos jogar a Valkyrie aqui, show de bola. A Valkyrie tem que ir na frente. Ele já brotou com o corredor do lado de cá. Vamos jogar a pepequinha aqui, ó, galera. Focamos na torre, bonito. Vamos levar aquela torre lá. Show de bola. A pepequinha levou ali, ó. Top, galera. Vamos lá, vamos com tudo. Vamos botar o gigante aqui, ó, do lado de cá. Será que a gente vai levar, galera? Vamos botar mais uma mosqueteira ali. Ele congelou a porra toda. Vamos jogar ali o servinho do lado de lá, galera. Ele tá preocupado em defender aquela torre principal. Chegamos na torre lá, galera. Olha isso. Será que a gente vai levar lá, galera? Olha lá, galera. Moleque! Show, faltando 25 segundos, top demais, galera. Se ele não conseguir defender essas três mosqueteiras, já era, é saco, três coroa, galera. Top demais, ao vivo pra vocês. Utiliza esse deck que é certeza de sucesso, galera. Muito foda o baúzão de ouro aqui. O que eu tenho pra vocês é isso aí, valeu! Galera, o que eu tenho pra vocês hoje é isso. Espero que vocês tenham gostado. Quem gostou, deixa o like, compartilha o vídeo com amigo de vocês. Se não for inscrito do canal, se inscreva. Tamo junto, abração, fui!